Pelo amor de Deus, ele tinha me perdido. Vou gastar cheque. Será que eu acho a hatch? Achei. Nice! Seus bots, tá ligado? Ué! Ok! Tá muito burro, às vezes ela vem em mim que eu tava num aberto. Dá a lanterna aí. Tem? Dropa aí, ó. Ela nem tá te vendo. Ela tá atrás de mim, cara. Fica atrás de você, velho. Quer segurar essa cura, velho? Nossa, deu o Duke do cantinho. Ela respeita, tá? É que é bom. Tirar agora porque vai pegar o Boro. Ele tá indo aí. Pode tirar. Ele veio em mim. Não. Ok. O bot tá ali, ó, curando.
11 poder, velho. Pois é. Pulou de novo? Pulou. Meu Deus, velho. Por que ele não tira a red light, velho? Meu, vai pegar sim. Mano, que mongol, velho. Ele não tira a red light, velho. Tá vindo aqui, ó. Nossa, eu não, tá indo. Bam, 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 bam. Desistiu? Não, ele só não quer pular a janela, ele falou, não vou pular essa. Ele pulou só pra dentro. Desligou, ó. Ó, oh, ele pensou. Realmente. Revelei ele. Eu ia revelar. Vou pular aqui que ele não vai esperar, eu acho. É. Deu a volta. Fake! Meu Deus do céu, valeu! A lenda! Ele te perdeu, cara! É, não vejo nem agora de novo! Meu Deus do céu! Tá puto, sai em mim! Tá bem lá atrás, velho! Ele não deu hit pallet. Não podia. Não, espera. Tá, não. É super rápido aqui. Tá. Abaixa, caralho. Quase vai fugir ali, meu. Um pouquinho de T-Bag, tá? T-Bag. Olha isso, velho. Não, olha isso, cara.